Olha a água desse parque, vê se não é clara. Olha isso. Olha a água, dá pra ver tudo. Passa aqui por baixo. Passa pra esse lado. E cai num rio grande lá atrás. Buraco ali, tá cheio de água, transparente. Aqui tem um buraco enorme. A água bota do fundo do buraco. Aí sai e vai fugir. Tá calor hoje, ó. Ah.